Fala, concurseiro! Eu tinha uma aluna que toda vez que tinha alguma coisa para fazer na família dela, sobrava para ela. Afinal, todo mundo trabalhava e ela só estudava. Então, se tinha que entregar um documento, ficava para ela. Se tinha que levar a criança ao médico, ela que tinha que fazer. Esses são os comportamentos abusivos contra o concurseiro. E é disso que eu vou falar hoje. Meu nome é Guilherme Guimarães, sou coach da Voltz e vamos agora aos três comportamentos abusivos contra os concurseiros. Ô João, aproveita que você está só estudando e vai lá comprar um pão para a mãe, por favor. No Brasil, a cultura não valoriza o estudo. Resultado disso é que quem está estudando às vezes não é tão valorizado como quem está, por exemplo, trabalhando. E aproveitam disso para pedir para essas pessoas fazerem outras coisas, já que elas teriam um tempo mais livre. Essas pessoas estão abusando da sua disponibilidade. O que você pode fazer é estabelecer limites. Não há outro caminho. É você chegar para essas pessoas e falar: olha, eu só posso fazer determinadas atividades a partir de tal hora. Claro, não quero que você fale que você não vai fazer mais nada, né? Afinal, você tem que colaborar com sua família, tudo, mas a gente precisa estabelecer limites na vida pessoal. É um comportamento que as pessoas precisam aprender a trabalhar. E não é fácil, você tem que se impor, é um exercício que você precisa fazer diariamente. Então, coloque sua família no seu lugar, porque se você quer ajudá-las, você precisa primeiro se ajudar. Tudo bem? E aí? Já passou naquele concurso? E esses comentários pressionam você. As pessoas não entendem o mundo dos concursos, é um mundo à parte. E muita gente, até sem maldade, chega e faz esse tipo de comentário. Você tem que dialogar com essas pessoas. Claro que muitas pessoas fazem por maldade, mas vamos focar para esses comentários nas pessoas que às vezes elas falam sem querer magoar. Fala: e aí, já passou? Não, na verdade, você precisa explicar que é muito difícil passar no concurso, que há muitas pessoas e que demora tempo para passar. E que realmente, por um comentário desse, você se sente pressionado. Abra seu sentimento, porque às vezes as pessoas machucam sem querer. Então a gente tem que ter essa compreensão e tem que ter essa abertura, porque a gente tem que entender o outro lado também, de pessoas que não entendem como que é essa realidade do concurseiro. Você sabe o seu primo Ricardo? Ele já passou já em três concursos. Isso em 6 meses. Há sempre pessoas tóxicas que falam o que pensam e não medem as consequências daquilo que elas colocam. Elas só causam culpa e sentimentos negativos. A gente precisa evitar esse tipo de pessoa, você sabe identificá-las, porque elas não vão somar nada para a gente. Mas ainda assim, a gente pode cair às vezes de escutar esse tipo de coisa. Entenda, você não é o seu resultado para o bem e para o mal também. Você não é aquilo que você ganha. Muita gente é arrogante por causa disso e muita gente se sente perdedora por causa desse tipo de pensamento. Comparar não faz sentido nenhum, cada um tem sua trajetória e você vai chegar lá por quem você é. Então, pense nisso, foque nisso, que você vai conseguir lidar com esse tipo de comentário. E aí, lembra de algum comportamento abusivo na área dos concursos? Se lembra, deixa aqui o seu comentário, deixa a sua curtida pelo trabalho que a gente faz. Vamos falar para o algoritmo do YouTube que o nosso trabalho é relevante, a gente discute coisas que são realidade da vida do concurseiro. Compartilhe esse vídeo porque pode ajudar muita gente, assim como ajudou você. E bora estudar, pessoal!